Uma outra dúvida que aparece com muita frequência aqui no nosso canal tem a ver com a troca de óleo do motor. Então fique ligado que a gente vai contar tudo para você. Bom, a primeira coisa que você tem que saber é se está no momento, na hora de trocar o óleo do seu carro. E olha só, os carros mais modernos hoje, eles conseguem, inclusive, dizer para você se o uso que você faz do seu carro ele é mais severo. Um exemplo de uso severo, anda e para na cidade, partidas a frio. Você acha às vezes que aquele carro de uma mãe que só leva os filhos para a escola, que aquilo não é um uso severo, e ao contrário. Como o motor não esquenta, ele não chega na temperatura ideal de trabalho, esses números de partidas, por exemplo, a frio, mandam uma informação para a central do motor e identifica sim esse uso como um uso severo. E aí, em vez de, por exemplo, 10 mil quilômetros, ele vai pedir para trocar com 7 mil. E como eu estava falando, por exemplo, você anda com um carro só em estrada, como a 120 por hora, a rotação é baixa e você está ali numa velocidade constante, faz ele identificar que o motor chegou numa temperatura ideal e aí sim esse uso não é considerado um uso severo. E aí você vai trocar esse lubrificante provavelmente ali a cada 10 mil quilômetros, ok? Uma pergunta que chega com muita frequência, César, mito ou verdade, sempre que eu vou substituir o óleo do motor, em uma troca eu não troco o filtro, na segunda troca sim, aí eu troco o filtro, certo? Errado! Na verdade, você tem que trocar o filtro todas as vezes que você vai substituir aqui o óleo do motor, Há quem diga o seguinte, você quando toma banho, meu amigo, você troca a cueca, Então, não vai fazer nenhum sentido você tomar banho e usar uma cueca suja. Aqui não é o contrário. Você tem que substituir o filtro todas as vezes que você vai trocar o óleo. O que você tem que ficar atento? Você tem que ficar atento em dois números e uma letrinha. Por exemplo, 5W20. O que isso significa? O 5 é a viscosidade do óleo quando você dá a partida a frio. E 20 é quando o motor já atingiu a sua temperatura. Então, a viscosidade do óleo muda em função da temperatura. Se você colocar um óleo, por exemplo, esse carro usa 5W20, você colocar um óleo 10W50, você vai ter um óleo que não está atuando na temperatura, nem a frio e nem a quente desse motor. Tão importante quanto isso é o pacote de aditivos que são recomendados para esse carro. Então, é por isso que a gente fala, olha, chega num posto, vamos completar o óleo? Não, você não pode misturar óleos que têm especificações diferentes. Você tem que ter a certeza que o lubrificante que está entrando aqui é o mesmo lubrificante original do carro. Quanto de lubrificante vai dentro do motor? Depende. O motor aí 1.0, 3 cilindros, por exemplo, vai em torno de 4 litros, 4 litros e meio, alguns chegam a usar até 5 litros. Agora, o monstrão aqui é um V8 5.0, vão 10 litros de óleo dentro do beberrão aqui. Então, cada carro tem no seu manual a quantidade de óleo para encher ali o cárter. Você jamais pode colocar mais óleo do que o recomendado. Ah, eu vou pôr mais, porque assim eu garanto, você não garante nada. Se você coloca mais óleo do que o recomendado, este lubrificante a mais vai começar a encharcar as velas. E aí você vai ter uma série de problemas de funcionamento do motor aqui. Bom, esse foi o vídeo que trata sobre trocar o óleo do motor, dicas básicas e fundamentais, mas que vai fazer toda a diferença. Eu costumo dizer que a importância do lubrificante para o motor é igual do sangue que corre nas nossas veias, é vital. Um carro durar mais ou durar menos, um item imprescindível é esse aqui, o lubrificante do motor. E aí, curtiu esse vídeo? Então, continue inscrito no nosso canal. Se você não é inscrito, se inscreva. Não esquece de apertar o sininho para ser notificado e comente o que é que você achou. Valeu!